chamo-me Fernando, mais conhecido por Dinho, tenho 44 anos, sou informático e sou vocalista dos Biomecânico. Sou o Helder, tenho 39 anos, sou técnico de manutenção e sou baixista nos Biomecânico. Eu chamo-me João Pepe, tenho 41 anos, sou informático. Sou guitarrista dos New Mecânica. A ideia surge basicamente por nos apaixonarmos pela música. Primeiro, enquanto mais novos, primeiro como ouvintes, e depois de ganharmos essa paixão, queremos sempre experimentar tocar um instrumento, cantar, qualquer coisa, e fazer música. Acho que quem se apaixona por música, o grande objetivo é fazer música. E foi isso que aconteceu comigo. Nós gravámos as músicas em casa. A nossa parte, a parte das cordas e a voz, algumas coisas também. E nunca foi devido à editora nos exigir alguma coisa, porque nós já tivemos duas editoras. Tivemos uma editora no primeiro álbum, no segundo álbum fizemos edição de autor, fomos nós que editámos, e este terceiro álbum que temos agora foi a Warm All Dead, uma editora italiana que agarrou no trabalho já feito e editou, e fez as cópias e pronto, promoveu. A partilha das nossas músicas atualmente é feita através de redes sociais. Grande parte da divulgação é feita também através de todas as plataformas de streaming que existem, seja o iTunes, seja o Spotify, que é mais utilizada neste momento. Com o lançamento deste último trabalho através da editora da Wormhole Death, conseguimos estar nestas plataformas todas, portanto é um ótimo veículo atualmente para partilhar a nossa música e para chegar praticamente a todo o lado. A nível de videoclipes, o que temos neste momento, não querendo falhar, o primeiro foi contratado, o segundo videoclipe fomos nós que fizemos através de vídeos que temos das nossas viagens, de concertos, de momentos nossos, conseguimos fazer também o primeiro videoclipe deste último trabalho. O segundo já teve um investimento maior, já quisemos apresentar uma coisa mais cuidada, mais coesa, contratámos alguém para fazer, tivemos de fazer esse investimento. O último videoclipe, também deste álbum, do Cronofóbia, foi feito por nós, aqui neste mesmo lugar onde estamos, foi todo filmado aqui. E basicamente é isso, tentamos trabalhar com o que temos. As mudanças de formação da banda prejudicam e não prejudicam, porque se há um elemento que sai é porque ou não está satisfeito, ou não se enquadra, ou qualquer outro motivo. Logo, quando entra outra pessoa, tem que ser uma pessoa que não tenha esses problemas. Logo aí ganhamos. Acaba sempre por prejudicar um pouco, porque acabamos por perder tempo quando entra um membro novo, ter de voltar a ensaiar tudo do início, ou seja, aquelas músicas que nós já sabemos tocar de trás para a frente, vamos ter de voltar outra vez à base com essa pessoa, ter paciência e ensaiar bastantes vezes com ela. Isso acaba por atrasar um bocadinho o processo, mas acaba por trazer também, por vezes, é um mal necessário, quando alguém já não está a 100% connosco. Acaba por trazer sangue novo, como aconteceu, por exemplo, com o Torrão. Acabou por nos dar-nos uma visão diferente também sobre a música que temos, o caminho para o qual vamos continuar a seguir, e acaba por ser também um desafio. A entrada do João foi uma surpresa muito grande. Portanto, no início, quando o André, penso que foi o André que fez os contactos, e chegou ao João, obviamente, como 44 anos, o João na altura tinha 17, muitas reticências, não pelo facto de ele ser capaz ou não musicalmente. A questão tem muito mais a ver com ser uma pessoa com quase 20 anos de diferença. É que se arranja.
A entrada do Torrão para a banda vem trazer uma nova musicalidade, não é? Porque cada pessoa tem as suas influências e ele, sendo muito mais novo que nós, temos uma diferença de mais de 20 anos para os restantes elementos, acaba por ter influências diferentes, acaba por ter uma postura diferente na música, uma maneira de ver a música de maneira diferente daquela que nós já temos, não é? E acaba por trazer perspectivas e novos caminhos pelos quais se calhar poderemos ir ou não. Vamos ver. Até agora tem corrido bem. O facto do Torrão ter o projeto, o grupo dos Karma Drums, é uma situação da qual já conseguimos tirar partido num concerto, em que os Karma tocaram uma música connosco e correu bastante bem. O feedback que tivemos dessa música foi ótimo. As pessoas gostaram daquela cenografia e daquele arranjo que fizemos à música. Até aí já é um ponto super positivo. Sou João Torrão, tenho 18 anos, sou estudante e sou baterista no Engenho Mecânico. A ideia de eu entrar para o Engenho Mecânico surgiu depois do último baterista ter saído, os elementos da banda entraram em contacto com várias pessoas do ramo e amigos deles, até que falaram com um amigo que nós temos em comum, o João Sérgio, o baixista de Sibéria, e ele, pronto, falou de mim, depois entraram em contacto comigo, perguntaram se eu estava interessado, eu claramente disse que sim. Então deram-me 4 músicas para eu ensaiar, depois fiz uma pequena audição, gostaram e até bem, continuam a gostar de mim. Está a ser espetacular, sou um pessoal muito fixe, é uma experiência nova, como já tenho mais anos de experiência e sempre posso aprender coisas com eles e tanto eles comigo. Bom, a gestão do tempo que temos de banda com família e com trabalho, há alturas em que é mais complicado, temos 2 membros da banda que não têm horários de trabalho lineares, como nós os restantes temos. Há semanas em que, por vezes, ensaiamos com menos um elemento. Não paramos por causa disso. A nossa vida pessoal e em casa, pronto, conseguimos encaixar 1-2 ensaios por semana, à noite, que é quando ensaiamos. Conseguimos encaixar isso na nossa vida familiar. Até agora tem resultado, isso já resulta há estes anos todos. Não há razão para não continuar a resultar a partir daqui. Nunca é fácil. Mas com vontade consegue-se. Eu pessoalmente sou solteiro e bom rapaz. Tenho filhos, mas sou solteiro. Tenho se calhar mais tempo do que uma pessoa casada ou que namora. Mas por norma conseguimos sempre articular as coisas para termos ensaios e os concertos. Isso nunca falha, nem que se tenha que meter férias ou whatever, essas coisas assim. Mas o mais complicado é mesmo os ensaios, porque hoje pode um, amanhã não pode outro. Mas conseguimos sempre chegar a um consenso. O apoio que temos da nossa família e amigos é-nos muito importante. Também gostamos de ter o apoio das pessoas quando damos concertos ao vivo, não é? Pessoas que não nos conhecem, que retribuem bastante o feedback que nós, a nossa prestação ao vivo. Mas sem a família é imprescindível. Não conseguiríamos ter uma banda se a família não nos apoiasse nisso. Ou então não conseguimos ter uma família. Das duas, uma. Conseguimos conciliar as duas. E a nível de amigos, temos tido o apoio de toda a gente até agora e acredito que continuaremos sempre a ter. Eu falo para mim, penso por toda a gente, por aquilo que conheço da família dos familiares de todos são super, super atentos. Sim, sem dúvida, temos todo o apoio da família e amigos, temos tido ao longo destes 10 anos, 11 anos. As condições no ensaio, a nível instrumental, musical, são boas, são muito boas. Temos este estúdio já há 15 anos, fomos nós que fizemos, fizemos as obras, fizemos tudo.
Agora, não temos casa de banho, não temos uma torneira para beber água, temos que ir à rua fazer isso. Pronto, essas condições não são tão boas. Mas a nível para tocar, temos todas as condições. Não conseguimos sempre ensaiar todos, porque temos família, temos trabalhos, temos essas coisas todas. E muitas vezes, ou algumas vezes, vêm só alguns elementos, não vêm todos. Mas por norma tentamos vir sempre os 5. As condições não são as melhores, mas pronto, é o que temos, dá para ensaiar. E também não costumamos ser sempre os 5, normalmente somos 4 ou às vezes até somos 3. Mas ensaiamos a mesma, não gostamos de estar parados. Ao vivo nós conseguimos dar o mesmo power que damos aqui, ou mais, porque as condições são outras, o volume é outro, o nosso estado de espírito também é outro, estamos num palco, não estamos aqui os 5 a olharmos para os outros, mas conseguimos, as críticas falam por si, temos tido muito boas críticas dos nossos espetáculos ao vivo. Ao vivo é quando nós tentamos dar o máximo ainda, porque há músicas que gravadas não têm a intensidade que têm quando tocadas e quando postas ao vivo. É daí que nós tiramos o prazer de andar aqui a tocar, dos concertos que damos, portanto a nossa prestação ao vivo tenta ser sempre a dobrar daquilo que é numa gravação ou num ensaio. Nós estamos a planear para o futuro, queremos gravar mais um álbum. Temos uma música prestes a sair. Também ter mais concertos. Dar o nosso melhor.